Fala galera, beleza? Aqui é o Farias com mais vídeo para o canal, mais vídeo de pack de textura. E hoje, pessoal, estamos aí com a V6 do pack de InstaPlayer completo, certo? Eu sei que eu demorei bastante para trazer essa textura porque tá muito foda para mim ter tempo para poder fazer, né? Porque antes de tudo, de eu gravar, fazer a thumb e tudo, eu tenho que fazer a textura para poder passar para vocês. Eu não curto fazer textura assim, tipo, adicionar algumas skins V6, tá ligado? Já falei isso pra vocês, acho que na V5, quando eu gravei lá. Eu gosto de cada pack um pouco ser mais diferente. Como eu tô tendo aula, eu não consigo fazer todos os packs do zero igual eu fazia antes. Porque antes eu dedicava a tarde toda pra fazer pack. Mas aí, sem enrolação, vamos começar a mostrar o pack pra vocês já. Deixa o like, se inscreve no canal aí. E é isso, beleza? Quem tiver na estreia, puder assistir até o final. Vai estar ajudando bastante, beleza? Compartilhando aí o vídeo também. É isso, pessoal. Meu grupo do WhatsApp tá no link da bio do Instagram. Beleza? E meu WhatsApp também, mas eu recomendo você mandar mensagem lá no grupo. E se alguém te ajudar lá, Mac, e quando aparecer também lá, eu ajudo. Eu não tô conseguindo responder ninguém, vou ser bem sincero pra vocês, não tô conseguindo responder quase ninguém. Porque o tempo que eu tenho assim livre, eu tô fazendo textura, ou vendo algum bagulho do canal, tá ligado? Antes eu conseguia ter bastante tempo livre pra poder responder, né? Ajudar geral, então agora não tô tendo muito tempo. Beleza? Então vamos logo sem enrolação, eu vou começar primeiro mostrando. Armas, emotes, esse bagulho assim mais básico. Depois eu mostro as skins, certo? De arma, pessoal. É o seguinte, eu refiz a resconfig da. Ok, a minha mãe, da V5, certo? E aí é a mesma que tá aqui na V6, só que eu mudei algumas coisas. Então lá nas opções lá do pack, eu recomendo vocês colocar o pack com tudo, que tem arma na padrão e tudo. Mas só se você tiver pacote de expansão, porque os outros. As outras opções, eu não consegui fazer as alterações delas também. Vamos supor, aqui eu coloquei às vezes essa grossa, mas lá pode estar outra, entendeu? Porque lá tá do jeito que tá a V5. Em questão de efeito também, né? Porque se eu mexer em uma, eu tenho que mexer na outra. E para poder fazer isso demora muito, né? Então eu mexi só nessa aqui que é pra arma na padrão, tudo certinho e tal. Mas é isso aí. Lembrando que se você colocar essas armas que eu tô mostrando na padrão assim. Tem um pacote de expansão, né? Sem isso aqui completo, vai bugar, vai ficar com o braço aberto o personagem. Então não recomendo, beleza? Eu vou mostrar o pack bem rápido pra vocês, tá? Talvez eu faça algumas enquetes aí na. Como é o nome lá? Na estreia, tá? Mas é isso. Pessoal, aqui na do Cataclismo eu coloquei essa UMP aqui porque muito cara tá usando ela, muito mesmo. Né? Todos os packs eu coloco essa zump aqui do dog e tal. Então eu coloquei essa aqui para dar uma diferenciada, beleza? Essa aqui, se eu não me engano, é o. Mano, do cara agora, velho. Agora eu esqueci, mano. Acho que é o Niel, é o da 2x. Eu acho que ele que usa bastante essa aqui. E outros caras também estão usando bastante, beleza? Aqui já é o mesmo bagulho. Tá? Aqui eu coloquei essas três. Essas três zump aqui. Zump não, MP5. Da incubadora lá, beleza? Mas elas não vai funcionar com efeito, tá? Como vocês puderam ver aqui, ó. Ela vai ficar assim só a cor, ó. Tá ligado? Aqui na vermelha também é a mesma coisa. Ela se passa, vai funcionar o efeito que fica dentro. Não sei se dá pra ver alguma coisa ali, ó. Mas eu acho que ela mexe um pouquinho só ali dentro. Tá ligado? C40 também, ó. Acho que eu coloquei essa aqui. Tá vendo? Ela fica sem efeito, ó. Aqui só fica o efeito que fica dentro da arma. Na padrão vai ter essa aqui também. E ela vai ficar toda só essa cor aqui mesmo, certo? De penugenta vai ter essas aqui, beleza? G15 vai ficar assim, não sei por que ela fica assim quando mexe lá na resconfig, mas eu acho que ninguém tá usando essa G15, né? Beleza, Thompson, pessoal, eu coloquei naquela Thompson que tava no, acho que no Arma Royale, se eu não me engano, não lembro agora. Eu coloquei essa aqui, tá ligado? Eu acho que é exatamente essa aqui naquela lá. Ela vai funcionar do defeito, essa aqui só vai funcionar quando você tiver com as armas nas costas. Aí quando você pegar ela na mão, ela vai ficar assim, tá ligado? Não assim, mas ela vai ficar sem efeito. Entendeu? Vector, troquei, porque muito cara tava reclamando que, tipo, aquelas duas Vector lá, que era de fogo e a de gelo, quando ele pegava uma Vector só, ficava só de gelo. Mas eu acho que é assim mesmo, né? Eu não sei. Aí eu coloquei essa aqui, né? Porque eu tenho ela aqui, né? Eu fui lá e coloquei, que é no caso o Riso Macabro. Certo? Tá, M10, pessoal. Se eu não me engano, eu fiz algumas alterações só. Na padrão eu coloquei a do Cataclismo, porque ela sem efeito ela fica daorinha ainda. Porque não adianta eu colocar uma 12 muito grande, né? E aí ela vai ficar sem efeito na padrão. Então, tipo assim, se você jogar no suave, de boa, tá ligado? Porque se você jogar no suave com essa arma aqui, ela vai ficar só a cor dela, né? Não tem jeito.
É, beleza. As duas, essa aqui. É, 12 novas também eu coloquei na roxa. Eu coloquei a verde, se eu não me engano. Aquela roxa que tem, do trap lá, eu coloquei a verde, tá? Mas é isso. Ó, aqui vai ter essa USP. Bom, Águia do Deserto também. É, provavelmente, pessoal, eu vou passar os bagulhos para as outras S-Configs. Ou as que vocês estiverem mais usando, sem as armas apadão, tanto faz. Vou começar a passar devagarzinho, não vai ter como ficar passando todo dia. É toda hora, tipo assim. Eu podia muito bem já postar o pack já tudo certinho, mas eu recomendo vocês colocar o pack com tudo, né? Mas claro, se você não tiver o pacote de expansão todo, você coloca as armas da padrão. Vai ter umas skins ainda, tá ligado? De bagulho assim, que não é na padrão. Ó, tipo, panela vai ter aqui também. Acho que naquela outra panela do. Naquela da melancia tem uma também, ó. Beleza? Pessoal, vocês estão vendo ali que eu tô com 2.340 diamantes. O punho de gelo voltou ontem. Eu gastei 2.000 e alguma coisa de diamante pra poder pegar. Tem ideia, eu peguei primeiro o pacote. Eu peguei o pacote acho que com 1.000 Dima. Né? Peguei o pacote com 1.000 Dima. E depois. Aqui, ó. Eu peguei o punho, ó. Punho de gelo. Punho congelante. Eu peguei o pacote lá do Angelical. Acho que com 1.000 Dima. E aí, mano, eu não queria vir, mano. De jeito nenhum. Não queria vir o. Como é o nome do troço lá? Do punho, mano. Não queria, né? É louco. Aí eu fiquei bravão, mano. Mas eu continuei. Aí eu peguei, tá ligado? Peguei com 9 Dima mesmo. Né? Eu gastei um Dima aí. Gelo aqui vai estar esse aqui, da montanha, beleza? Aqui vai ter o Angelical. Aqui nesse preto vai ter esse aqui, certo? Que é o do. É o branco da pré-venda. Aqui vai ter o do Hayato, que é o Jordan X que usa mais. Aqui vai ter esse dos cachorrinhos ainda. Dos pets, na verdade. Eu continuei deixando ele aqui porque é um gelo que tá sendo bem usado, certo? Aqui no centro acadêmico vai ter esse aqui do Shiba, tá? É, aqui no do Manito vai ter do local de papel. No local de papel não mexi em nada, acabei de pegar ele sem ter ideia. Eu fui na loja misteriosa lá. Como eu tô com 90% de desconto, comprei acho que 30 caixas desse bagulho aqui. Eu peguei de primeira. Então, tipo, meio que eu gastei de matou, tá ligado? Aqui vai ter o do CR7. No do CR7 vai ter esse aqui que não sei quem que usa, mano. Mas tem um cara que usa bastante sigilo. Aí eu não sei se vocês vão ter o do CR7, mas eu coloquei ele aqui mais pra vocês verem. Bem daorinha mesmo esse aqui. Ele é tipo. É tipo esse gelo aqui, ó. Cadê? Tipo esse aqui, tá ligado? Só que. Ele tem um samurai no meio. Aqui vai ter o do Fight, no granizo. E no padrão, pessoal, eu decidi lá no grupo do WhatsApp. O preto. Eles estavam querendo esse branco aqui, tá ligado? Que eu coloquei aqui. Mas talvez no próximo pack eu coloque ele no padrão, tá? Porque mais gente pediu o preto, aí eu coloquei o preto. Contar que o preto muita gente usa. Aqui vai ter essas outras armas também, da hora. Beleza. É, agora eu vou mostrar as armas da loja aqui, ó. Vai dar 10 minutos de bagulho só mostrando arma. Mas é assim mesmo, né? Ó, aqui de token vai ter essas skins aqui, certo? Ó. Aí de token aqui é a calça do chefe da máfia eu já arrumei que tava bugando suave. É, aliás, eu vou até pegar ela aqui, ó. Eu vou também pegar mais alguns bagulho depois, que eu peguei aquelas caixas. Na verdade, eu vacilei, mano. Eu fiquei gastando Dima, e aí você ganhava um monte de caixa, ganhava uns paraquedas. Eu podia trocar esses paraquedas, pro meu cofre, e aí eu convertei em token. Aí eu consegui pegar todo esse bagulho aqui. Aí não, eu fui trocando por giro, porque eu queria o punho, tá ligado? Eu não queria gastar tanto Dima. Porque eu não sou aquele cara que fica recarregando Dima toda vez. Certo? Tá, aqui vai ter essas skins aqui, ó. Nossa, chegou umas skins novas pra cá, foi melhor. Chegou umas skins novas, daorinha. Ó, aqui vocês já estão vendo como que fica a skin todinha aqui, ó. Se você colocar a skin toda. Na verdade, essa massa aqui eu não coloco nada, porque você precisa ter mestre, tá ligado? Pra você ter mestre é meio complicado. Aqui é outros bagulhos já. Ô, louco, aqui de toque, mano. Eu consigo pegar esse carro, eu vou pegar ele aqui, mano. Carro do local de papel, eu peguei aí, ó. Vou pegar a comida de pet? Não, vou não. Deixa aí pra mim depois gastar. Tá, beleza. Aqui de loja ali acho que já mostrei tudo. Ah, não mostrei as armas, né? Vou mostrar as armas aqui rapidão, então. Essa 12 aqui tá Scar. Tá Famas. Vai ter essa MP40 aí do Coelho. Vai ter essa aqui muito linda, muito brava mesmo. Tem animação aí e tal. Cara que brava também. Da Cataclismo vai ter essa aqui. Se eu não me engano, eu coloquei essa aqui na do Cataclismo e na 12 de Fogo, mano. Deixa eu ver se foi isso mesmo. Foi isso mesmo. Provavelmente, pessoal, eu vou estar perguntando no grupo
Só que o pessoal quer que eu troque, porque, tipo, eles estavam pedindo nas duas. Então eu deixei nas duas, eu acho. Mas eu acho que eu vou trocar uma das duas. Ou dessa dano de fogo. Aí uma coisa eu aviso no Insta lá. Eu decido no grupo, mas eu aviso no Insta pra vocês lá, beleza? Vocês fazem parte do grupo, tem. Acho que tá faltando acho que umas 50 vagas só. Tá com 200 pessoas lá. E é isso, lá a gente conversa bastante, é isso. Isso aqui vai ter CP40 brabona. Isso aqui CP40 também. A gente tem toda essa incubadora, vermelha, azul, amarela. Certo. Aqui vai ter mais uma K47 brabona também. Aqui vai ter a UMP Zebra. Tá. Pessoal, é assim mesmo. Vai ter versão, tipo V6, V7, algumas assim. Que eu vou mexer mais com arma. Vai ter os que eu vou mexer mais com skin feminina. Esse aqui, no caso, eu nem mexi em skin feminina, porque pra mim tá bastante skin feminina. Então lá pra talvez uma V7 ou V8 eu mexo mais com skin feminina. Mas aqui eu mexi mais com roupa e skin personalizado, como vocês não puderam ver lá no meu Instagram, né? Vai ter a UMP lá normal, pá, beleza. Vou mostrar então, agora aqui a coleção. Ó, os emotes aqui eu vou mostrar bem rapidão pra vocês, tá? Emote eu não fiz nenhuma alteração, tá? A mesma coisa. Vou mostrar mesmo aqui os que tem. Ó. Mas é isso, emote eu não fiz alteração ainda. Talvez lá pra próxima versão eu faça alteração de emote. Ligado? Por enquanto, tá a mesma coisa de emote. Lembrando que o pack tá escondendo todos os coletes, tá? Aqui eu sempre esqueço de falar isso e tem gente que não frisa também. Mas todo pack eu deixo todas as roupas escondendo o colete, tá ligado? Caso você queira usar algum skin que não esconde colete, tá? E tem um monte de stake aí também, brabão. Aqui de mochila eu coloquei na do coração urbano, eu acho que eu só falo assim. A mochila do touro passa pra quem quer usar ela no bagulho do CS, né? Pra jogar na 4x4, que é a mochila do primeiro passe. Tá, eu não coloquei a do primeiro passe do Coelho Rosa, porque tem gente que gosta, pessoal. É, eu acho que eu vou fazer a do Coelho Rosa em outro lugar, e aí assim eu vou conseguir modificar essa aqui. Porque tem gente que gosta de usar, porque que pareça. É, acho que até o Suíça já usou essa mochila aqui, se eu não me engano. Essa rosa, então é uma mochila que tem gente que gosta, mas tem gente que prefere que eu coloque a do primeiro passe. Entendeu? Beleza, aqui vai ter a do dragão. Certo. Vai ter essa do samurai. Vai ter a do estelar. Aqui vai ter mais uma, que é a do rei. Aqui vai ter a do dragão também novamente, certo? Aqui de pranchas vai ter aqui essa aqui do. Acho que é pedaço da galáxia. Eu não lembro qual. É de algum passe bem antigo, acho que é a minha principal. E a do ceifador vai ter essa aqui, ó. Que é de um passe também. Que é essa aqui no caso, eu acho. Não é Excalibur, é outra. Essa aqui, ó, Calibur. Mas acho que muda nada, eu acho, de prancha pra prancha. Fundos, pessoal, eu acho que eu fiz algumas alterações, mas eu não sei se vocês vão ter. Ó, Casa Assombrada vai ter esse aqui. Mão Romante também. Deixa eu ver se eu fiz alteração. Pera aí. Eu acho que de bagulho, pessoal, eu ainda não fiz alteração, tá ligado? Pera aí, ó. Aí coisa eu vou dar. Eu vou pausar o vídeo e voltar, mas deixa eu ver aqui. Não, vai ter que fazer alteração, família. Eu acho. O que tava aqui pra baixo mesmo? Não lembro. Esse preto aqui já tava no último pack. Eu lembro que eu tinha colocado mais avatar, tá ligado? Pessoal, eu vou dar uma pausa aqui rapidinho e vou conferir se tá tudo certinho aqui os banners do avatar, beleza? Pera aí. Aí, pessoal, realmente, mano, eu tinha feito tudo certinho, mas eu não colei nas pastas, deixei fora, entendeu? Aí agora que eu já colei lá certinho, já coloquei de novo o pack. Pra vocês vai estar tudo normal, é só pra mim mesmo aqui, que eu acabei lembrando. Mas ó, se não me engano de banner, tá ligado? Pra vocês vai ter algum mudado aí, pra mim eu acho que vai estar os mesmos, certo? Mas acho que pra vocês vai ter algum mudado aí, não é possível, mano. Porque eu não foco muito em banner. Bota só tipo aqui ó, o Angelical. Aí aqui tem esse aqui do passe lá, ó, antigão. E aqui vai ter mais um do Angelical, né? Uma romântica que deu de graça. Avatar aí sim eu já foco, ó. Aqui vai ter o Angelical. Descendo mais pra baixo aqui, ó. Vai ter esse aqui do preto. Vai ter esse aqui do Sakura. Mano, olha esse aqui do cachorro, mano. Esse aqui tá brabo, bem top. Aí vai ter os outros Angelical aqui também. Vai ter o do canal. Aí esse aqui pra quem gosta de anime, tá ligado? Brabinho aqui também, ó. Porque, mano, Avatar é da hora até, mas tanto faz. É mais pra gastar mesmo ali, tá ligado?
gastar onda mesmo. Aí vai ter esse aqui da águia, que é brabão também, ó. Aí vai ter esse aqui do rato, né? Do búfalo lá, acho que é alguma coisa assim. Real fake, mano. Esse rato aí é bem engraçadão, então eu coloquei aí também. Vai ter essa angelical e acho que pra baixo aqui, deixa eu ver. Aí vai ter esse aqui meu, né? Que é fã de perfil. Vai ter mais um desse aqui. Do Sakura, mais um da água, que eu botei bastante da água porque o pessoal pede bastante. Acho que só isso mesmo. Beleza, e Signima também. Pessoal, esse bagulho de Signima, eu acho que. Não sei se tem textura pra Signima. E nem pra aquele bagulho de passe. Porque o pessoal queria um bagulho daquele lado de verificado. Eu não sei se existe, já vi. Acho que até o Jordan X usando, mas eu não sei se a textura é aquilo lá, mano. Eu ainda tenho que ver se aquilo lá é textura ou não. Certo? Aí se for, eu tento fazer pra vocês. Beleza, pessoal, 15 minutos de vídeo, agora eu tenho que mostrar as roupas bem rápido pra vocês, tá? De cara eu quero falar uma novidade, eu tenho skins a padrão, mas eu não sei se vocês vão querer, ó. Aqui no cabelo padrão, né, que é no caso do Alok, não se engane, vamos supor, se você quiser colocar outro personagem aqui. Chegou tipo, a hora, solta o som. Sei lá, esse aqui, ó, tá vendo? Não vai ficar padrão, entendeu? Você tem que ter o Alok, que é no cabelo do Alok, entendeu? Então o cabelo da Loki vai ter esse do Sombra Roxa, que, mano, muita gente usa do Sombra Roxa, não tem nem o que dizer, tá ligado? Aí, na peita padrão, pessoal, na camiseta padrão aqui, ó. Essa aqui, na verdade, tá mais pra baixo. Vai ter do Samurai e na calça padrão, que é essa aqui no caso, vai ter Angelical, entendeu? E no tênis padrão, pera aí, pô, descer aqui o bagulho. Free Fire todo bagulhado. E no tênis padrão, pessoal, cadê o tênis padrão? Aqui, vai ter o Dunk Master. Lembrando, se você não tem pacote de expansão, tá? Eu vou até fazer uma demonstração, porque eu tô com o pack aqui e tal. Eu posso tirar e colocar de novo, você técnicas de achar o pacote de expansão mais rápido e tal. Então, ó, eu vou escolher o pacote de expansão. Olha como vai ficar a minha skin. Vai ficar toda invisível. Vamos supor que você vai baixar só esse pacote, só esse peitoral. Ó, como que fica também, quer ver? Olha lá, não. Aqui ficou isso aqui normal. Deixa eu ver a calça angelical, acho que, ó, a calça angelical vai ficar assim, tá? E o tênis, deixa eu ver se vai ficar o tênis mesmo. Não, o tênis ficou, ó, tô sem pacote de expansão nenhum, só aqui baixado. Eu acho que pra calça angelical funcionar, você vai ter que baixar essa calça aqui, que é do prisioneiro. Mas eu não sei se vocês estão tendo a calça prisioneiro. Eu não sei se ela tem na loja também, calma aí. Vou fazer isso aqui logo, pessoal, porque senão vocês vão ficar falando aí nos comentários e tal, então... Na verdade, a calça do prisioneiro, ela não é baixável, ela é assim, ó, ela não baixa. Então, deixa eu ver se a calça down, ó. A calça down acho que tá baixada, não tá? Não, não tá baixada, eu vou baixar a calça down então. Mas eu acho que vai mudar nada, ó, não. Não, mudou? Não, mudou não. Continua a mesma coisa. Então, se você não tem uma calça de exposição todo baixado, você não vai conseguir usar as skins da padrão aqui, tá ligado? Então vai ter uma opção pra você que não tem um pacote de expansão todo pra sem skin da padrão. Ou se você também quer usar o pack normal sem skin da padrão. Porque vamos supor, se você tiver usando as skins, alguns do pack aí, e você tiver seu pacote de expansão, então todo mundo vai ficar com a skin de bootzinho. Então todo mundo vai ficar invisível ou bugadão assim. Então tipo, aí vocês que sabem, entendeu? Tô falando aqui porque se eu não falar, depois eu vou ter que responder comentário por comentário. E é bem gelado. Então eu vou lá baixar o pacote de expansão de novo e já volto, beleza? Aí pessoal, já voltei aqui, beleza? Acabei entrando no jogo aqui já. Nossa, mano, acho que eu esqueci de ligar o bagulho, né, mano? Pera aí. Nossa senhora, o bagulho ficou branco bagaré agora. Tá, mas agora acho que tá certo. Eu tinha esquecido de ligar o bagulho e eu nem me toquei, tá ligado? Porque tô acostumado com esse bagulho na cara. Mas ó, vamos lá então mostrar as skins, tá? É o bagulho que eu falei. Algumas camisas de times podem ficar assim também, certo? Tá, então é isso, pessoal. Aqui eu vou ter essa carequinha, tá? Pra quem quiser usar, mano. Os caras tinham me pedido lá no grupo, então eu coloquei, ó, carequinha brabona. Beleza? Aqui vai ter esse gorrinho aí, mano, muito brabo. E é o cacique que usa, mas eu acho que ele não tá muito mais hypado que nem antes. Mas tem uns players aí que estão usando, certo? Então eu coloquei pra dar uma diferenciada no pack também. Ele é bem daorinha até. Beleza? Aqui vai ter esse cabelinho aí do Samurai, beleza. Muito brabo também, que tem muito cara usando. Tá, aqui algumas coisas já mantive. Eu vou estar falando só de alguma alteração. Pode não ficar muito longo. Beleza, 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 beleza. Tá, aqui vai ter esse cabelo aqui que o Bad FF tá usando. Bad, alguma coisa assim. Acho que é Bad FF. E outros caras estão usando também.
Que é bem daorinha, tá? Esse cabelinho aí. Tá? Que ele é da mesma máscara, é, desse bagulho aqui, dessa máscara aqui, ó. Ligado que é do Gemini lá, do... É da mesma maquiagem também, esse bagulho tudo. Tá. Aqui vai ter esse cabelinho aí, cabelinho não, é bonezinho aí, tá? Muito brabo. E eu tive que trocar, ele tava lá em cima, né, e tal. Aqui vai ter o bonezinho pra trás, cabelinho de filtro. Tá, aqui vai ter o Fera Estelar, a Fera Estelar, exatamente, tava falando bosta. Aqui vai ter o chapéu de palha. Beleza. Aqui vai ter essa... Desculpa do comandante, brabão. E aqui vai ter mais um bonezinho, mas com cabelo ruivo, certo? Esse cabelo aqui, pessoal, ainda não dá pra colocar ele. Dá pra colocar ele só em um chapéu lá, eu acho. Mas eu acho que quase ninguém de vocês vai ter. Entendeu? Então ainda vou ver se vai dar pra colocar ou não. Aqui vai ter o sombra roxa, era de padrão e de lei, né? E aqui no padrão vai ter o sombra roxa também, mano. Muito da hora o sombra roxa aqui no padrão, tá ligado? Aqui ficou assim essa máscara, eu não sei porquê. É do pacote angelical. Eu não sei porque ficou assim a máscara. Porque eu nem modifiquei esses óculos assim, né? Mas tá modificado, não sei porquê. Aqui, pessoal, vai ter essa máscara aqui com efeito, beleza, mano? O efeito dela tá bem da hora aqui, ó, pra vocês. O vendedor desalmado que os caras estavam me pedindo, tá? Consegui achar o efeito dela, então eu pulo aqui pra vocês, tá? Vamos ver aqui. É bem da hora, pessoal, porque, tipo, quando eu aperto uma máscara, eu já vou... Na verdade, quando eu aperto uma máscara mais maior assim que... Tira o cabelo, aí eu boto na máscara assim que aparece o cabelo. Aí, em vez de ficar do Alok, ele fica o do sombra roxa. Então, bem da hora isso, tá ligado? É, mas é só pra quem baixar o pack lá e colocar a opção com as armas na padrão. Né? Que no caso é o primeiro arquivo. O primeiro arquivo é com as roupas na padrão. Aí o outro lá é se você não quiser roupa na padrão. Vai estar lá no tutorial também pra vocês saberem. Beleza? Aqui vai ter essa máscara aqui, que é a do... Ah, mas esse é o nome de novo, pessoal. Pera aí. A máscara do estilo Tech, beleza? Vai estar aí pra vocês. Aqui vai estar mais uma da marionete. Na verdade, não, da marionete já tava ali em cima, tá certo. Aqui nesse conjunto inteiro, pessoal, vai ter o da caixa de papel, certo? Brabo. Vai ter essa máscara aí, brabona, que muito cara usa. Aqui vai ter essa aí do Jaguar com efeito, tá? Essa máscara do médico também. Essa outra aqui também, brabona. A máscara aqui do cowboy. Aqui vai ter mais um jaguar, mas eu acho que pra vocês, pessoal, aqui vai estar o coelhão, tá bom? Aqui vai estar o coelhão, não vai estar o jaguar, porque já tem muito jaguar no pack, então... É, esse ele tá naquela cabeça do... Se eu não me engano, deixa eu ver se o... Se o coelhão, ele tá no do bombeiro, mano, eu não lembro agora, talvez deixe aí mesmo. Conjunto. Ele tá aqui no bombeiro, mas ele bugou, ele tá assim, tá ligado? Eu acho que ele não tava assim, não. Ou eu vou ter arrumado já ele, tá ligado? Porque ele tá assim. Ou alguma coisa do tipo, mas fica de boa, beleza? Mas eu acho que aqui vai estar o coelhão, né? Na maioria das dúvidas, beleza? Aqui vai ter a cabeça do Fera Estelar com efeito. Vai ter essa do coelho aí também da hora. Mais uma do Fera Estelar, a última aí, mas sem efeito. Mas essa máscara aqui também bem brabinha, que eu sempre vou deixar ela aqui, eu acho. Aqui fica assim mesmo, porque não é o Joker lá do cubo, então fica assim. Vai ter o passo do 8 bits. Aqui no conjunto inteiro vai ter isso aí do rei, né? Beleza, aqui vai ter mais um Fera Estelar. Aqui também vai ter, que acho que é o segundo. Vai ter essa massa aqui brabona também, essa outra aqui também do Samurai. Aqui todas essas aqui do bagulho vai ter essas aqui do Steak. Que o Juni também usa. Aqui vai ter mais uma marionete. Certo, aqui vai ter o Ragnarok. Aqui vai ter o nariz de palhaço. Ai, tô engasgando aqui. Aqui vai ter essa máscara aqui também, que é da incubadora da marionete, mano. Muito braba também. Vai ter mais uma bandana aqui braba. Máscara aí, né, do bagulho lá que eu não vou falar. Só pode ver, pode dar aqueles bagulho lá. Aqui vai ter essa máscara do terceiro passe. Mais um Fera Estelar. Aqui vai ter a barbinha. Aqui fica assim porque eu modifiquei o cabelo ali. Ficou o cabelo de fita. Aqui vai ter mais uma máscara também que o Luiz que usa lá, conhece ele. Aqui vai ter mais uma máscara também que é do Heiser, que ele usa. Aqui vai ter mais uma do Steak. O Steak ele usa aquela ali e a preta, né? Então tanto faz. E aqui no conjunto inteiro vai estar o Lobão, tá bom? O Lobo Cinzento. Bem daorinha, tá? Aqui de maquiagem, pessoal, deixa eu tirar aqui o bagulho. Aqui de maquiagem, todo esse time vai ter essa aqui, certo? Eu acho que aquela do cubo vai ter essa aqui também, se eu não me engano. Eu vou dar uma olhada aqui rapidinho. É, cubo mágico. Aqui, ó, vai ter essa aqui também, tá? Nesses olhozinhos aqui. Beleza. Tá. Tá a barbinha aqui.
Nossa, já tá 24 anos de pack, mano. Cê é louco, tem que mostrar as skins femininas ainda, eu acho. Mas eu acho que as skins femininas, pessoal, eu não vou mostrar pra quem quiser saber as skins femininas, eu vou mostrar lá só na... Só você lá e ver a V5, mano. O vídeo vai ficar muito longo e eu não quero um vídeo longo, ó. Aqui vai ter esse peitoral aí do Fazin, brabão. Cuidado do Fire Estelar. Dangyang aí, ó, brabão. Já vai ter esse aqui brabão também, que é o do astrólogo. Vou ter esse aqui também que eu coloquei, pessoal, porque eu achei ele da hora. Eu acabei colocando ele aqui, tá? Mano, na moral, se você movimentar assim, puxar pra 40 dar um capa, mano, um site, fica bem da hora esse peitoral. Eu acho que algum cara já usou. Vai ter esse aqui também, que é do Gangster lá. Aqui vai ter o do Mano Max. Beleza. Vai ter esse aí do X-Prod. Pessoal, eu acho que no cabelo do Salva-Boia tá o... Cabelo não, o chapéu do Salva-Boia vai estar o bagulho do X-Prod, mas eu não lembro. Aqui vai ter esse peitoral aí brabão, mano, do Comando. Da troca de token lá, beleza. Aqui vai ter o peitoral do Rei. Aqui vai ter o estilo Tech. Aqui vai ter esse peitoral aqui muito brabo, que é o do... Cabelo de fita lá, beleza? Vai ter esse aqui também que o pessoal tava me pedindo. Aqui vai ter o peitoral também que o pessoal tava me pedindo. Que é o do... Mano, esse peitoral aqui mesmo, mano. Que é do... Ah, agora que... Mano, eu lembrei e esqueci ao mesmo tempo. Acho que é da miséria. Pode dar miséria, né? Mas é o peitoral no caso só ali. Aqui vai ter o bagulho de frio lá do Techwear. Essa aqui do... Temporada qualquer. 17. Aqui não dá pra ver ali que tá tampando. Aqui vai ter lá de novo, pra quem não tem aquilo ali. Mas eu acho que a temporada 17, acho que geral tem. Eu coloquei aqui também, beleza? Aqui vai ter, em todas essas blusas aqui, vai ter essa do gladiador, tá? Do guerreiro nomad, na verdade. Vai ter esse peitoral aqui brabão também. Vai ter esse aqui com efeito. Vai ter esse aqui pra quem quiser fazer aquela combinação com aquele cabelo lá do... Aquele cabelo que é tipo uns dreadzão assim, brabo. Beleza? Aqui vai ficar assim, pessoal, mas eu vou arrumar pra vocês, provavelmente vai estar certo. Ou se continuar assim mesmo, é por causa de algum opcional, tá? Ele ficar branco assim o peitoral e ficar meio bugado. Mas eu vou tentar arrumar, beleza? Tá bom. Aqui vai... Não. Tá, aqui vai ter o do Fera Estelar. Vai ter o do Baque. Vai ter esse peitoral brabão também, mas ele tá sem efeito, mas também brabão. Techwear pra vocês. Beleza, aqui vai ter mais um peitoral, né, do Samurai. Vai ter o... da segunda temporada, brabão também. Mais um de mestre. Esse aqui também, da hora, do ancião. Cê é louco, família, mano, tem que mostrar as calças. O vídeo vai dar meia hora, mano. Cê é louco. Ó, tem mais um peitoral aqui do funkeiro. Eu não gosto de vídeo longo, família. Mas, mano, se eu mostrar os packs muito rapidão, vocês não vão ver nada, tá? Aqui vai ter o peitoral do Angelical, que tá bem hypado, ele voltou agora também. Esse aqui também, da camisa. Esse aqui do Samurai, brabão demais. Mais um aqui de mestre. Aqui vai ter do primeiro passe. Aqui vai ter do estudante. Beleza. Aqui vai ter a gota preta, tá? Aqui vai ficar assim porque ele chegou no jogo agora. Se não me engano é do passe de elite. Mas todas que é assim eu já arrumei. Aqui vai ter do cachorro mal. Aqui vai ter esse peitoral também brabão que o cara tá me pedindo. Tá, pessoal, na camisa do Corinthians vai ter essa aqui cinza, que foi o pessoal do Lo Grupo que pediu. Beleza. Vai ter mais um peitoral do Samurai. Aqui vai estar o do segundo passo do hip hop, né? Aqui vai ter essa peita de mestre. E também de mestre. Pessoal, aqui nessa peita eu coloquei essa aqui do Real Madrid, né? Que o João Araújo que fez. Porque muita gente tava me pedindo. Alguns não tava querendo que colocasse, mas eu coloquei. Porque ela é Instaplayer sim, né? É, acho que quem hypou ela um pouco assim foi o Noel, que fez aquele clipe lá no Instagram dele, que tá até lá ainda. Então eu coloquei a do Real Madrid pra vocês, tá, mano? Ela é bem daorinha. Você tem que ter um pacote de expansão todo, eu acho, pra poder funcionar ela, senão vai bugar, tá? Então é isso. Gente, a minha time vai ter essa aqui, branca. Vai ter essa do número 1, braba. Vai ter mais uma branca, aqui mais uma preta e mais uma preta. Por quê? Porque muita gente pediu. Então, talvez na V6 vai mudar, vai ser umas outras. Então, aqui a V6 vai ser mais por causa que muita gente pediu. Então eu coloquei ela em várias. Não sei se na do Peru vai ter outras também. Mas é isso aqui, ó. Vai ter essa aí do Guarda Imperial. É, aqui também vai ter essa aqui que o X-Prod usa bastante. Outros caras também. Aqui na do Mestre do CS também. Rank. Mestre lá. Vai ter essa aqui que é do Steak. Essa é do Gladiador ali. Acho que pra baixo você vai ter só. Essa aqui do Galaxy 80. Que esconde colete, tá? Pode testar lá também. Aqui vai ter a do primeiro. A do Samurai, né? Também braba. Tá na padrão. E aqui nessas aqui vai ter essas aqui, beleza?
que é a do Ruok. Bom, beleza, então. Vou botar essa preta aqui e mostrar as calças. De calça vai ter essa aqui, brabona, tá? E do cowboy também. E também que muito cara usa, muito star player usa. E do dinheiro também, ó, pra usar com esse tênisinho, fica bem da hora. Pessoal, pra vocês falarem aí, mano, esse tênisinho aqui foi eu que fiz, tá? É, ele tá parecendo que tá cobrindo ali, mas acho que é por causa da calça, é, ó. É por causa da calça, ó. A calça ela cobre ali no finalzinho, mas fica bem da hora. Esse aqui vai ter mais uma do chefe da máfia. Esse aqui com efeito, brabona, tá? Que é a do passe lá do trap, alguma coisa assim. Esse negócio aqui também, brabona, que é a da marionete. Tá, meu vídeo tá meia hora, família. Eu tenho que mostrar, mano do céu, cara. Como que esse vídeo fica tão longo? É o negócio do segundo passo aí, ó, pra vocês. Essa aqui também que muito cara tá usando. Beleza. Aproveitei que eu seja ali com o roxo, não sei se é roxo ou é rosa. Com verde marinho, não sei. Mas muito cara tá usando, então eu tenho que deixar ela aí. Muito cara pediu pra me tirar ela, mas eu tenho que deixar. Porque tem muito cara usando. Aqui eu não modifico, porque tem cara que gosta de usar essa calça. Aqui vai ter a do ninja. Aqui vai ter a angelical vermelha. Beleza, aqui vai ter a calça do pijama. Eu mantive aí. Vai ter a calça do Fera Estelar, do primeiro lá, brabo também. Vai ter esse shortzinho aí também, brabo. Mais uma calça também, braba. Essa aqui que o Suessa usa. Vai ter essa calça bege também. Calça do Fera Estelar. Calça do primeiro passe. Calça do primeiro persa. Beleza, tem essa calça também do Guarda Imperial, se não me engano, também. Vai ter mais uma do segundo passe. Tá? Vai ter essa calça do médico, bem da hora, se quiser fazer highlight, vai ter que ter o chinelinho. Acho que fica bugado o tênis ali, igual a calça do príncipe. Vai ter esse short também, que vai mais ou menos até a canela ali, brabo. Vai ter esse short aí, que é o Jordan X que usa. Tá? Aqui vai ter a calça do da Valentina aí. Que é do Turzinho, né? Aqui, ó, morna bagulho aí e tal. Aqui vai ter essa calça aí também, brabona, da prosperidade. Calça do príncipe. Nossa, velho, tá muito grande esse pack, família. Mano, 32 minutos, cara. Eu tô mostrando logo rápido até. Calças pretas aí, que é marrom lá. Calça do Praiana aí, que é essa aqui, ó. Beleza. Aqui vai ter a mais uma do chefe da máfia. Aqui vai ter calça jazz. Não modifiquei a do minerador, porque tem cara que gosta de usar. Aqui vai ter angelical também, que é desse pacote aqui. No caso é porque eu modifiquei a da padrão e tem que colocar ali também. Aqui vai ter o short angelical. Vai ter essa calça também que o Swiss aqui, o Jordan X que usa. Aqui vai ter angelical, tá? Tem o pacote, tem que ter o pacote de expansão, senão vai bugar, eu acho. Beleza. Aqui vai ter a calça do meu jogador. Aqui vai ter o shortzinho da Nike. Coloquei bastante skin personalizado, vocês vão ver. Só não coloquei tatuagem, que sei lá. É muita gente que pede, é só alguns. É, os créditos do shorts, pessoal, vai estar, tá, eu acho, na descrição aí, tá? Se não tiver, mano, a coisa me chama aí, pá, mas... Eu lembro se eu peguei do RCX. É... Eu acho que só, mano. Não lembro se foi mais gente, mano. Os tênis, esse aqui foi eu que fiz. Esse tênis aqui foi eu que fiz, tá? Tá até no meu canal aí, que é um conjunto da Nike. E a camisa ficou feia, o short ficou feio, só o tênis ficou da hora. E aí ele viralizou aí nos packs tudo. Aqui vai ter mais shortzinho, esse aqui também eu acho que é do RCX. Esse aqui também é do RCX. Tá, ah, pessoal, aqui eu não sei o que acontece, mas eu modifiquei esse short aqui e esse aqui também modifica. E fica meio que igual os dois, eu não sei porquê, tá? É, mas aqui era pra estar um da Lacoste. Eu acho que pra vocês vai estar o da Lacoste. Eu vou ter que tirar isso aqui. Porque eu modifiquei aqui e modificou aqui também, entendeu? Aí eu não entendi por quê. Mas vai estar pra vocês o da Lacoste. Que é tipo esse aqui, só que é um maiorzão. Ligado? Beleza. Aqui vai ter mais uma calça angelical. Tem que modificar padrão. Aí isso aqui fica assim também. Aqui vai ter a calça verde. Aqui você vai... eu coloquei a opção da calça angelical vermelha na DAO. Aqui vai estar a calça angelical, né? Aqui vai ter esse shortzinho aí pra vocês, caso vocês queiram usar, tá bom? Certo. Beleza, vou colocar esse short aqui mesmo e vou mostrar os tênis, tá? Os tênis tá bem da hora, o pack, tá? Ó, aqui vai ter esse chinelinho que o T9 usa. Aqui vai ter o da Nike, né? Que é o que eu fiz lá e tal. Esse pacote aqui. Pessoal, aqui vai ficar assim o tênis, porque eu modifiquei o chinelinho lá com esse aqui, ele fica assim mesmo, tá bom? Certo. Aqui vai ter esse tênis aí, mano, que esse aqui sim é do RCX, tá? É um tênis da Nike muito brabo, mano. Olha que tênis brabo. Também tem que ter um pacote de expansão, se eu não me engano, senão vai bugar. Tá, ó. Ele é um Nike tênis meio da horinha, mano.
Fica, mano, perfeito. Não sei como esses caras conseguem fazer vocês tão da hora assim. Fica perfeito mesmo. Se você quiser fazer aqueles clipado um peixe, fica bem da hora, tá? Vai ter o techwear. Aqui vai ter o pezinho aqui pra normal. Aqui vai ter o chinelinho P também da hora que eu fiz. Aqui vai ter mais um chinelinho, tá? Esse aqui é todo branco. Era pra ele ficar um outro lá, mas eu não sei porque ele ficou assim, todo branco, mas tá bom. Aqui vai ter esse aqui que é do próprio jogo mesmo. Ai, caramba, por que eu entrei na loja ali? Aqui vai ter todo verde que é do jogo mesmo. Aqui vai ter mais um chinelinho, aqui vai ter um todo branco. Com um opcional, se eu não lembro se é do cabelo esse aqui ou se é outro cabelo. A gente tem tudo ali mesmo. Aqui vai ter um angelical. Aqui vai ter esse aí do funkeiro. Tá. Aqui vai ter mais um Nike Tênis também brabão, só que esse aqui é branco, ele é um preto com branco. Esse aqui é um branco com preto, tipo isso, né? Meio que inverso. Que é os dois mais da hora que eu achei. Todos é muito colorido, sei lá, não achei da hora não. Tá bom? Aí aqui, pessoal, vai ter o Look Master. E aqui também, se alguém estiver perguntando cadê o tecido do chinelinho, talvez eu coloque ela aqui no prisioneiro, né? Ou não sei, outro lugar que dá pra colocar aí, tá? Mas é isso, aí no padrão vai ter isso aqui. E nesses tênis aqui vai tá esse aí do Swift, tá bom? Tem da horinha também pra vocês. Tá, beleza. Agora, deixa eu ver, vou botar qualquer tênis aqui mesmo. Esse aqui ficou mandrake, hein? Tá, pessoal, então, mano, esse foi o pack. Eu não vou mostrar as skins femininas porque não vai dar tempo, vai ficar tipo 40 minutos de vídeo. E é muita coisa, tá ligado? Então esse aí, talvez esse vídeo vai estar saindo meio dia ou talvez não. Porque, mano, pra upar o vídeo demora muito, tá? Ainda mais esse vídeo assim que é mais longo. Tem que fazer ainda a thumb. Então, se sair 8 horas, tá mag, tá? Então esse foi o Flow e fui, família.